Angelina, plus size, para mostrar para você hoje. Não sei como você acordou, não sei como você está, mas eu quero dizer para você sobre a importância de plantar em tudo, aqui e na vida. Olha isso aqui, tá? Olha aqui. Tá vendo? Quem planta, colhe sempre. Quem planta, colhe. Eu quero mostrar para você que está dentro de um vaso, tá? Eu não tenho quintal. Eu não tenho quintal, eu não tenho sítio, eu não tenho nada. Mas às vezes, na frente da sua casa, tem um espaço para você plantar. Dentro de um vaso tem espaço para você plantar. Tá vendo aqui? Eu vou colher. Olha que linda, tá? Tem aproximadamente um ano que eu plantei, um ano e meio que eu plantei. Já é a segunda vez que eu colho. Segunda vez que eu colho, tá? Mostra aqui, vem cá. Vem cá, Gigi. Quem tá fumando é meu marido hoje. Vocês sabem que eu estava viúva e hoje estou casada. Né, Gigi? Fala bom dia aí. Bom dia, pessoal. Olha quem planta, colhe. Isso. Vem cá, Gigi. Mostra aqui. Olha isso. Mostra aqui no vaso também. Olha isso. Olha. Que coisa maravilhosa. Tá? Os pássaros vêm aqui. Os pássaros vêm. Isso é uma jabuticabeira. Olha o tamaninho, ainda é pequena, tá? Dentro de um vaso, tá vendo? É isso aí, tem um ano e meio que eu plantei e ela tá aqui. Então, gente, na vida, tudo que se planta, colhe. O exemplo pra você, planta que você vai colher. Na sua vida, planta amor, você vai colher amor. É só ter dedicação e carinho com a planta. Não é isso? E na vida, ter dedicação e carinho com o ser humano. Lógico, exatamente. Se você amar, você vai colher amor. Com certeza. Isso, olha só, plantou, colheu, não tem como. Isso aqui está o exemplo, é dentro de um vaso comum. Isso. Não tem como você plantar e colher outra coisa. Plantou jabuticaba, vai nascer jabuticaba. Plantou laranja, vai nascer laranja, tá? É isso aí, esse é o que eu tenho para dizer para você. Isso é o que eu tenho para dizer para você hoje. Eu não sei como você está. Mas eu quero dizer para você que quem planta, colhe, e eu digo daquilo que eu vivo, tá? Eu só prego para você o que eu vivo. Deus está vivo hoje. Fala com Ele hoje. E procura plantar bons frutos, tanto na terra como na sua vida pessoal. Ou num vaso. É só ter carinho. É isso aí. Angelina Plus Size. Autoestima é tudo, tá? Pensa que autoestima é tudo. Não se desrespeite. Ame em primeiro lugar você. Se você se amar, você vai poder dar esse amor ao próximo, tá? Não tem como você não se amar e querer que alguém te ame, né, GG? Claro, amor. Um beijo. Beijo. Tchau. Tchau.